Olá família, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, estamos dando continuidade aqui à nossa série do Duelo Jurássico no DI, ok? E hoje estou aqui com o meu amigo Gemerson Game, que o link dele vai estar na descrição aí, ok? Do canal dele. Dá um oi aí, Gemerson. Eu, Gemerson Game, gente. Primeiro link da... Primeiro link na descrição aí, tá? No canal, eu quero ver geral, like, comentar. Isso aí, galera. Vai lá e... Ei, pô, a voz dele cortou, mas vai lá e comente lá. Vim pelo Rodrigo Race Fish, tá? O link tá na descrição. Gemerson Gamer, vai lá. E vamos lá, galera. Hoje eu tô aqui de Dilovossal, ele tá de Uta. Vamos pegar um. Eu tô com Dilo, ele com Uta. E depois vamos trocar. Eu vou de Uta, ele de Dilo. Vamos ver quem vai ganhar. Vamos começar a contagem, hein? Então vamos lá, Gemerson. 3, 2, 1 e valendo. Vou botar aqui no modo noturno pra ficar melhor pra galera enxergar aqui. Tá meio... Eita, não. Vem cá, Gemerson, vem cá. Parou, Rodrigo. Vem cá, Gemerson. Aqui, ó. Vem cá, nossa, seu anãozinho. Apesar, apesar que o Dino só é maior, mas é menos. Não, velho, eu tô... Não, eu tô longe e tá dando dano. Matei, boa. O Uta raptou e Gemerson está com o Dilophosaur. E agora, Gemerson, hein? Tá preparado? Agora eu desconto. Vai descontar agora? Vamos ver, hein? De Uta eu jogo, acho que eu jogo bem, até bem. Vai ficar só nessa? Não. Vai não. Vamos lá, tá de 1-0 pra acabar mesmo. 3, 2, 1 e valendo. Primeira mordida é minha. Ufa, minha mesmo que levou foi eu. De quem? O retardo. Botou? Morri. O retardo, tio. Nossa, véi. Uma mordida. Nossa, véio, só isso. Agora, galera, eu estou aqui com o Acrocantossauro e Gemerson está de Tiranossauro Rex. E agora, hein, Gemerson? Tu acha o quê? Rapaz, acho agora, que pro meu lado tá ruim. Tu de novo. Tá 1-1, né? É, tá 1-1. Acho que agora essa tu ganha, porque o Rex é mais mandíbula do que o Acro. O Acro é maior, mas o Rex é mais forte. É, mas depois vai revezar, né? É, depois vamos trocar pra ver quem tira as conclusões finais. Vamos lá. 3, 2... 1 e valendo. Tô bem. Ah, mano, no giro, mano. O problema tá no giro, velho. Agora já era, tio, já era. Não, mano, agora ferrou, já era, acabou, mano. Nossa, mano. Poxa, tô andando de mal walk aqui, cara, andando pra trás. Gira, velho. Gira. Ai. Vai. Estamina acabou. Não, estamina acabou, cara. Estamina acabou. Não. Isso, vai. Nossa, velho. Quebrou minha perna. Não, mano. Corre. Vai, não, estamina. Você é louco. Agora complicou pro meu lado. Vai. Ai, não. Ganhei. Não. Boa. Agora, galera, eu estou aqui com o Tiranossauro Rex e Gemerson está com Acrocantossauro. Opa, quase não sai. E esse Brent aí, não sei nem quem é, ele tá aí de carne aí no meio, não quer sair daqui, mas vamos continuar nossa batalha assim mesmo. Vamos lá, Gemerson. Vale, é, vamos é lá. O... 3. Plateia. É, plateia. 2. 1. E... Pera, ele tá muito perto. Então afasta. aí. Tá aqui. 3. 2. 1. E valendo. Eita. Boa, hackzinho. Hackzinho, hack sona. Nossa. Vem cá, meu parceiro, vem cá. Boa, ganhei. Agora eu estou de Anquilossauro e Gemerson está de Stego. Vamos lá, Gemerson, quem vai ganhar agora, hein? Tu acha que quem vai, hein? Vai ser todo certeza de Anki. Acabou, não, só sabendo, acho que dá pra ganhar, hein? Vamos lá. 3, 2, 1 e valendo. Eita, nós. Nossa! O que? What? Gemerson foi uma. Nunca vi um Anki matar um Stego desse jeito, cara. Isso está injusto, na moral. Só que eu acho que é porque o Stego ele não tá adulto, cara. Parece que ele tá juvenil, subadulto ainda aqui. Ele tá menor, não tá grande do tamanho total, não. Mas vamos lá, Gemerson. Vamos ver o que vai dar. E vamos lá. 3, 2, 1 e valendo. Eita, na. Tu acha que eu vou te dar um vacilo desse? Vem cá, pô, vem cá. Vem cá, Gemerson. Tá correndo pra entrar, tá indo pra muito longe, Gemerson. Ah,
Toma. Oh! Agora estou aqui com um novo Carnotauro. E Gemps está com Carnotauro antigo. Vamos ver quem vai ganhar agora, Gemps. E agora, tu acha o quê? A gente é raiz, rapaz. A gente joga com o antigo mesmo. Vamos ver então, hein? Vamos ver se raiz aí vai ganhar, hein? Opa, tá muito pertinho, eu acho. Ver. 3. Eu também tô achando, né? 2. Vai de cor de vida. E valendo. Opa. Nope, nope, nope. Retado. Não. Ah, é. O giro do Carnotauro é muito... Eita, bag. Morri. Tchau. Nossa, velho. Não teve nem chance. Tchauzinho, Rodrigo. Agora estou com o modelo antigo e James está com o modelo novo, hein, James? Vamos ver? Não só que gostei eu acho... disso. Eu sou raiz. Eu falei, eu não gosto nada. Vamos lá. 3. Agora o P. 2. Pois. 1 e valendo. Calma aí, pera aí, parceiro. Pera aí, parceiro. 3, 2 e valendo. Ah, foi injusto, mano. Não. Vamos lá, galera. Agora eu tô de Giganotossauro e Gemps está de Shantungossauro. Vamos ver quem vai levar, hein, Gemps. Opa, tem outro Giga aí atrás, Gemps. Mas não, não dá ibope pra ele, não. Deixa ele aí, deixa ele quieto lá. Vamos só nós dois aqui. Tá. Vamos lá, 3. E aí, afasta um pouquinho. E afasta um pouquinho, parceiro, que você é mais forte. 2. 1 e valendo. Tamo com uma plateia muito grande. Oxi, calma aí. Isso, opa. Eita, tem outro Giga atacando. É 2 Giga. Eita. Ai, ai, ai. É, mas aqui não, não é injusto, né? Porque o chute tem mais. A plateia tá atacando também. Aí não vale, velho. Vai, vai, vai. Eita, bag. Não, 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 não. Nope. Vai. Eita, quase. Aí, não. Quase ele me acerta, velho. Que bolo. Não, aí não, já é sacanagem. Não ajuda. Eita, um bolo doido, James. Matei o Alan. Matei. Oxi, tá atacando por quê, James? Oi. James? Ai, ai, ai. Cuidado, mata. Oi, do céu, tá um. Tá um bolo doido aqui. Morreu. Nossa, morri. Agora estou aqui de Shantungossauro e James está de Giga. Né? E a vantagem é ser sangue agora. Já que na hora que eu tava brigando com ele, atacou o Giganotossauro, atacou ele, então ele vai poder pegar outro Giganotossauro e voltar pra terminar de matar. Se eu não, se eu conseguir matar ele de primeiro, ok? Então vamos lá, Gêmeos. 3, 2, 1. E valendo! Eita, bag já trouxe essa estamina, hein? Eita, bag, meu Deus do céu! Eita, nós... rapaz, esse Giga tá forte demais, velho. Precisa de outro não, hein? Ah, rapaz, não precisa de outro não, hein? Que já tô todo alinhado aqui já. Eita, não vai precisar de outro não, vai precisar não. Eita! Nossa, esse Giga não morre não, velho. Toma aqui. Não morre não, galera. Você é louco. Subiu um dano agora. Sério? Aham. Oi, velho. Não, não vai, velho. Tá. Nossa, sem estamina esse chante é muito ruim, velho. Vai, vai, vira chutezinho, vira chutezinho, vira, vira. Nenhum golinho de estamina não tem, cara. Nenhum golinho de estamina não tem mais. Nem sequer um golinho, velho. Vai, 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 vai. Nossa, olha, tem um bicho aqui já num bot aqui. Sai fora, cara. Sai, não intromete na nossa luta, não. Nosso duelo, não, cara. Vai, isso. Aqui eita. É... ah, mano, vou cair. Não, não acredito. Vai, vai, vai. Não, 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 eu não aguento mais não. Eu não tô aguentando mais não. Ai, velho, sai daqui, velho. O Alan também atacando. Nossa, velho, o Alan também atacou. Então, galera, esse duelo jurássico vai ficando por aqui. Se você gostou, já deixa seu gostei, se inscreva no canal, ativa o sininho. E lembrando, o link do canal de Gemps vai estar na descrição. E vai lá, fortalece já e comente lá no último vídeo dele. Vim pelo Rodrigo S. Fish, ok? Então, falou, dá um tchauzinho, Gemps. Gêmeos? Tchau, galera. Valeu aí. Falou. E, gente, saiu um vídeo de Rodrigo comigo lá no meu canal também. De isso, um Batalha Jurássica. Se você quiser ver o resultado dessa batalha, vai lá no canal. Lá. É, tá muito top o Duelo Jurássico que fez lá também, galera. Fortalece lá no canal do Gêmeos lá. Falou! E, cara, oxi! Nossa, de onde apareceu aquele golem, cara? Nossa, tem que tava entre essas pedras aqui. Deixa eu ver. Ele tá atacando quem? Nossa, ele tá atacando os robôs! Ufa, a gente pensa que tá atacando meu amigo, mas não tá não. Isso, golem. Vai, golem. Obrigado, golem. Tá me ajudando, cara. Opa, esse golem não vai precisar matar, não. E tá ajudando a gente. Boa, cara. Ah, vamos acabar com esse robô. Vem cá, seu robô feio.
Ufa, ainda bem que o goleiro tá ajudando, cara. Nossa, que legal. Ainda bem. Nossa, vai, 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 vai. Isso, goleiro, vamos acabar com...